E já vamos começar conversando ao vivo com a nossa equipe da Bianca Rosa, que está no aeroporto de Viracopos, porque deve chegar ainda hoje um avião com crianças e adolescentes haitianos. Não é isso, Bianca? Bom dia para você, boa sexta-feira. Nath, bom dia para você. Boa sexta-feira para todo mundo. É isso mesmo. O avião fretado chega daqui a pouco, por volta de 9 horas da manhã, com 170 haitianos, crianças e adolescentes que têm parentes aqui no Brasil. E eles conseguiram essa vinda para cá sem a exigência de visto, com a autorização da justiça, por isso que eles estão chegando aqui daqui a pouquinho. A gente está aqui na área de desembarque internacional do aeroporto de Viracopos, por enquanto movimentação bem tranquila, né? Daqui a pouquinho os parentes já começam a chegar para pegar essas crianças e adolescentes. O que que acontece? Eles acionaram a justiça depois de várias tentativas de trazer essas crianças e adolescentes aqui para o Brasil, né? Sem a exigência de visto, acabaram precisando então acionar a justiça. Esse é o segundo avião que traz haitianos para encontro de famílias aqui. O primeiro, com cerca de 200 passageiros, chegou no fim de julho, também depois de uma liberação judicial. Gente, o Haiti em 2010 foi atingido por um terremoto de magnitude 7. Foi um desastre que deixou entre 100 e 200 mil mortos. E desde então, os haitianos têm direito ao visto especial de acolhida humanitária aqui no Brasil. De lá para cá, a crise social e econômica, a instabilidade política, os índices de violência e a falta de alimentos só pioraram no país. E aí, em julho desse ano, o presidente Jovenel Moïse também foi morto a tiros em casa, o que tornou a instabilidade ainda maior, a situação ainda mais crítica no país, né? Então essa é a situação, eles estão buscando autorização da justiça para vir aqui para o Brasil, para ficar de encontro então junto desses parentes que já moram aqui no país e estão conseguindo essa autorização na justiça para vir sem a exigência de visto, que tem sido muito complicada nesse momento para as pessoas que permanecem lá no Haiti, um país que está numa situação muito delicada, muito complicada, e claro, a gente vai continuar acompanhar a chegada deles aqui na área de desembarque internacional do aeroporto de Viracopos, Natália. Chegada prevista então para as 9 horas da manhã, a gente vai acompanhando, que eles sejam muito bem recebidos, estão vindo aí de um país que sofre, vive uma crise social há muito tempo, então fica a nossa acolhida aqui para eles. Obrigada, viu, Bianca, pelas informações, bom dia para você, boa sexta-feira.